não me cativou. E o que é cativar? Cativar é criar laços. Você para mim é igual a 100 mil outros meninos. Eu para você sou igual a 100 mil outros atores. Não temos necessidade de um outro. Mas, se passamos um tempo juntos, serão especiais um pro outro. Vem, vamos brincar. O que foi? Entendi o que você falou sobre cativar. O tempo que passamos junto com as pessoas é que nos torna importante para nós. Eu tenho uma rosa, sinto saudades. Vou embora. Você também me cativou. Vou sentir saudades. Na vida, muitas pessoas vão nos cativar, mas depois vão partir nosso coração. E tudo que vai restar são lembranças. Posso te ajudar? Como? Vou te mostrar. Alô. Pessoal, essa foi a nossa peça. E aí, esses são os nossos personagens.